Deixa eu fazer um ataque que eu vou ser campeão. E eu não vou te tirar chegado, mas é muito difícil ganhar do Leozinho quando ele tá inspirado. É quase impossível, mas até dá pra ganhar. Mas desculpa, HJ, você vai ter que se esforçar. E o Leozinho vai jogar uma corda no pescoço, vai ter que se esforçar. E não é o mínimo do esforço, é o máximo. Então toma cuidado, porque se é freestyle agora eu vou comprar um retardado que não tem rima boa, não vai ficar conchegado. De quebro na sua casa, na quebrada, sai quebrado, irmão. Isso é ataque, se liga, né, amigo? E contra o Leozinho, cê sempre corre perigo. Pode cortar, que aqui é sem mágoa. Aí, Refel, cadê você com a água? Aqui! Oh. Água aqui! Tá dois também! Cuidado, ele tá usado! É sem desfecho, me chame de Jesus Cristo, multiplicando rima e também peixe. Só que é assim, se você eu tenho pena, é impossível, eu sou Tom Cruise, então eu tô roubando a cena. Tranquilo, mano, sem zum zum zum, cê quer o mínimo no rap, cê é o divisor comum. Não dá, aqui é sem mágoa, e você tá bebendo, mas eu tô dividindo as águas. Certo? Cê não consegue, fica de joelho, não sou Moisés, meu cajado, aí é o Mar Vermelho. Aí eu tô tranquilo, é o número 10, se eu sou bom Moisés, caiu seu império, Ramsés. Rápido! Ei, ei, vamos lá, vamos lá, vamos lá! Barulho pras rimas do Leozinho! Barulho pras rimas do HJ! 1-0 HJ, HJ recomeça! Parece o Peterã. Aê, então dá vinho pro Leozinho, senão ele fica maluco. Não dá nem água, porque ele chapa de que suco. Ô, Peggy, aê, eu tô no caminho, então não pode chamar aqui nem o Jaiminho. Aquele que servia o garçom e a quem seja, e a sua derrota tô entregando de bandeja. Tranquilo, maluco, eu não tô panguando, não tô fazendo bandeja, com dois passos eu tô enterrando. Basquetebol, truta, eu chego assim, é um freestyle no bagulho e você é muito ruim. Porque a batalha é de MC, basquete ou MC tanto faz, aqui eu sou o MVP. Você não aguenta, tranquilo, sente as dores. Eu falei de Ramsés pro seu túmulo, ramo de flores. Ei, ei, ei. Mata ele! Mata ele! Ei, ei, ei. Cê não roubou a cena não, irmão. Você falhou nesse elo. Com essas rimas sem direção, cê roubou o Barrichello. Irmão, vamos pensar um pouco. Cê vai ver que nesse freestyle agora cê meteu louco. Não adianta falar disso, eu tenho dom. Falou de basquete, eu sou Michael Jordan. Mas você não entendeu, tá de brincadeira. Faz o Michael Jackson, esse é mais chato que o Rafa Moreira. Eu não vou falar, tudo bem, cê não compete. É sem talento, cê só fala na internet. Né não, tudo bem, meteu louco. E que nem ele você conseguiu estragar o Poetas no topo. Não vai adiantar, e não a rima é suja. Te chamo de Rafa, me chama de Coruja. E aí, família, vamos pra votação. Barulho pra quem gostou das rimas da HJ. Barulho pras rimas do Leozinho. E quem quer terceiro, grito o quê? Sangue! Ei, ei, ho! Vamos animar, família. Ho, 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 ho. Ei, ei, ei. Ei, ei. Você já foi melhor. Ele ia me dar o vinho sem mágoa. Você foi melhor. Você foi do vinho para a água. O Leozinho é bom. Foi da água para o vinho. Evolução sempre progresso com o Leozinho. Eu entendi. Tranquilo. Já deu seu time. Só que eu tô transformando rima em punchline. Você tá perdido. Eu tô em estado de lost. Você é a coruja mesmo. Arregalou o olho quando você tá no poste. Não.
Tudo bem, pode pá. Não sou coruja, modo F, sou Leozinho, modo A. E Zé Freestyle, modo A, agora vou ativar. E sou modo F de rima fute, eu vou desativar. Desativar é desistência. Aqui nós é o lado B, a rua, ou seja, a resistência. Tá tranquilo, aqui tá sonsa. A gente sempre, mano, vai ser o lado sujo da frequência da força. Resistência não, aqui cê não embaça. Te venço no viaduto, também te venço na praça. E tudo bem, qual que foi, cara? E resistências prende pimenta, nunca que me para. Me vence na praça, sem proceder. Cê é filho do Carlos Alberto Nóbrega, volta pro SBT. Aqui não é gracinha, presta atenção, porra. Mano, eu vou te mandar ela pra zorra. Aê, aê, aê. Que manda esse cara é ruim e tá de tragédia. A praça é nossa, não é sua, é você que é o comédia. A praça é nossa, não tem F. Mas aí não é Lady Murphy. Eu sou o comédia porque cê pode me chamar de Ed Murphy. Cê não entende, não vai ter nega. Hoje falou de tragédia, você é romano, mas a tragédia é grega. Vamos passar a batalha! Aê família, vamos pra votação, hein? Pra um só, hein, família? Barulho pra quem gostou das rimas do Leozinho! Barulho pra quem gostou das rimas da HJ!